cattura e spazio para atingir os objetivos principais. Contestada. Base C, contestada. Pronta.
cavalaria aliada chegou. A artilharia pesada está pronta. Base B contestada. Para a mobilização.
certo. Boa, comandante. Capturamos a base certa. Ganhamos mais tempo para acabar com ele. Quais objetivos foram alcançados? A artilharia pesada está guardando ordens para o ataque. Pronto pra ação. Perfeito. A cavalaria aliada chegou. Bergen, voll durch ihre Panzerung.
Posição pronta. Der ging voll durch ihre Panzerung. A artilharia pesada está pronta para atacar. A base é capturada. Ganhamos tempo extra. Reparos concluídos. Nossos reforços chegam. Objetivo 2 alcançado. Reserva de inspiração pronta.
Conquistamos a base D. Temos mais tempo para trabalhar. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. Objetivo 1 alcançado. A cavalaria aliada chegou. Alcançamos o objetivo 5. Bewegungsunfähig!